Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Teacher Lori, a Lorena Carvalho, sou professora de inglês há 10 anos, estudante de inglês há mais de 20, graduada, pós-graduada na língua, e continuo estudando e aprendendo esse idioma que eu tanto amo. Eu sou uma entusiasta no quesito de aprender a língua. Aqui nesse canal, que é o meu canal, você vai encontrar diversas formas de como que eu posso te ajudar a melhorar o seu inglês, a aprender inglês do zero, ou quem sabe, a vir para Londres comigo. Aqui você vai encontrar um curso gratuito de inglês, do A1 até o B2, dos níveis iniciantes até o nível intermediário avançado, onde você vai poder estudar de forma gratuita, utilizando o método do funil, um método pensado e elaborado por mim no decorrer desses 20 anos de ensino de língua inglesa, pensado especificamente para o estudante adulto brasileiro. Então, se você tem vontade de aprender inglês, fica comigo, dessa forma eu posso te ajudar. Uma outra forma também que eu posso te ajudar é através das aulas particulares. Você pode fazer aulas em pequenos grupos ou numa mentoria VIP comigo. Então, aí você vai desenvolver toda a sua fala e toda a sua capacidade de se expressar e pensar em inglês. E por fim, você já viu, eu estou em Londres. Essa forma aqui é uma forma muito interessante de você continuar aprendendo inglês. E eu também posso te ajudar com isso através do meu programa de imersão de língua inglesa. Eu tenho um programa onde eu trago você, sempre sonhou de estudar em Londres, para Londres, para aprender inglês, através de escolas, através de passeios, aprendendo um pouco da cultura, da gastronomia londrina. Tem interesse? Bom, essas são as três formas que eu posso te ajudar. Saiba que eu estou aqui no meu canal, tudo que está feito aqui no meu canal foi pensado de forma especial, onde eu posso dividir um pouco da minha experiência na língua inglesa, aprender também com vocês, mas onde eu posso mostrar para você que é possível sim sonhar com essa fluência que as pessoas falam, né? É possível sim alcançar essa tão sonhada fluência. Se você tiver interesse em algum desses produtos, entre em contato comigo. Aconselho que você comece a sua caminhada a partir das nossas aulas gratuitas de inglês, ok? Está aqui o curso aberto para você, para que você possa aprender e quem sabe um dia a gente possa estar junto. Aqui, ó.